Boss, eu acompanho, eu vejo os vídeos dele, sigo também no Insta. E aí, também. Como é que vocês se sentem? Ai, eu quero desmaiar. Estás mesmo empolgada? Sim. Mesmo ansiosa para recebê-lo? Sim, estou. Estás ansiosas por esta sessão de autógrafo, filho? Empolgadas? Sim. Também. Ansiosas? Sim. E o que é que tu desejas mais? Um autógrafo, um beijinho, um abraço? Um beijinho e um abraço. Youtubers, quando querem fazer aparecer alguma coisa, estalam os dedos. Será que eu também consigo fazer o mesmo? Paulo Sousa! Como é que começou a tua vida no YouTube? Olha, foi numa altura em que nem sequer só ouvia falar em dinheiro do YouTube, portanto, eu comecei no YouTube porque realmente gostava de fazer. Na altura, a Mia Rose e a Anna Free estavam a viver no Reino Unido e elas metiam vídeos no YouTube e eu queria também saber qual era a sensação de colocar um vídeo no YouTube e receber um feedback imediato. Sobre amor, que mais gostas de cantar? Sim, é o que mais gosto de cantar, é sobre amor e também é aquilo que eu mais gosto de ouvir, portanto é aquilo que eu mais ouço e é aquilo que eu mais canto. Vejam só quem é que está aqui! Está a gravar e tudo. Está a gravar e tudo, já viste? Está tudo bem. Está tudo bem contigo? Está bem, está tudo bem. Olha, Pedro, eu quero saber que conselhos é que tu dás aos jovens que gostavam de ter a sua carreira profissional na música? Ora bem, o primeiro passo é fácil, mas é muito importante, que é ler sempre a Mais Educativa. Ah, muito bem. Se eu soubesse ler, pudesse saber o que os teus olhos gritam para mim, eu juro não te deixava ficar para trás. Eu juro não te deixava ficar para trás. Consideras este evento um evento importante para os jovens? Sim, claro que sim. Porque eu acho que é, ou seja, é uma maneira deles não só se divertirem, mas aprenderem o que é que pode ser bom para o futuro deles.